Boa noite. Bem-vindos à webconferência de tópicos avançados em engenharia de computação. É, bom, vocês viram as aulas comigo, então acho que vocês lembram que eu sou o Marco Simplício. A ideia hoje é, como não teve tanta dúvida dentro do uh, dentro do, do ambiente para dúvidas ainda, uh, eu peguei um apanhado geral do que tem na conferência e a ideia é ah. falar um pouco aqui, um resumo de tudo que foi discutido e eventualmente as dúvidas surgem. Então, vamos aos slides. Uh, bom, o tópico principal que foi eleito aqui como parte da disciplina foi sistemas distribuídos. Tem vários tópicos possíveis nessa área, então tentei puxar duas áreas específicas, que são redes peer-to-peer, o -peer, uh, par par e a uh, computação em nuvem, que também são... Dois temas uh, importantes na moda, pelo menos avançados. Uh, alguns deles vocês já viram ao longo das disciplinas, aqui tem alguns detalhes, eventualmente a mais, uma cobertura um pouquinho diferente. E dentro de cada um deles tem alguns subtópicos. Uh, o que vocês já tiveram aula foram esses aqui: uh, conceitos básicos, torrent, Tor e Bitcoin. Uh, nas aulas que vêm, a ideia é discutir a parte de computação em nuvem, modelos de serviço e implantação e centros de processamento de dados, data centers e virtualização. Então, provavelmente vou falar um pouco mais disso aqui e, eventualmente, de uma visão geral do que virá uh, mais adiante, que é a parte de computação em nuvem. Então... Começando com a parte de peer-to-peer, -peer, alguns conceitos básicos que foram tema da, da primeira aula. A ideia de ser peer-to-peer, -peer, é o par-a-par, o fim-a-fim, é que os nós se comunicam diretamente. Não tem um servidor intermediando todas as comunicações. Essa é a ideia por trás de uma rede peer-to-peer. Uh, e aí tem diferentes formas desses nós se organizarem eles podem fazer um sistema totalmente descentralizado sem servidor em lugar nenhum todos os nós têm as mesmas responsabilidades dentro do sistema essa é a ideia do puramente descentralizado uh, pode ter um servidor auxiliar para algumas tarefas em geral de gerenciamento por exemplo para facilitar a encontrar algum conteúdo dentro da rede então nesse caso um servidor pode facilitar aí tem esse tipo de arquitetura com servidor auxiliar ou também chamada de híbrida descentralizada e uma terceira arquitetura que é um meio termo entre as duas anteriores que é com super nós então alguns nós na rede assumem mais responsabilidade do que outros eles agem quase que como um servidor em si então tem aqui os desenhos das três aqui temos na esquerda uma puramente descentralizada aqui na direita com servidor auxiliar que auxilia uh, em algumas tarefas e aqui no número 3 no meio temos a parcialmente descentralizada que tem super nós para ajudar então são formas de arquitetura soluções distintas adotam arquiteturas distintas é, então teve alguns exemplos na aula tem a, a ideia a cobertura geral das formas de se organizar e nas diferentes organizações tem formas de você encontrar o conteúdo. Dependendo de como você está organizado, pode ser mais fácil ou mais difícil. Então, os dois uh, mecanismos que foram discutidos, não são os únicos, mas são os principais, são uma busca não estruturada e a busca estruturada, usando o que a gente chama de DHT, ou tabela de hash distribuída. Então, aqui tem um exemplo de uma rede uh, totalmente descentralizada, e se suponha que o 700, né, o nosso 700 que é esse cara aqui, está buscando um arquivo cujo identificador é 210. É, aqui seriam bits, mas enfim, dá um número para ele. <laughs> ah, dependendo de como foi a busca vai ser nessa abordagem aqui, então é uma rede descentralizada, dependendo de qual for a estratégia de busca, vão ter formas distintas de fazer isso. Por exemplo, se a estratégia de busca é não estruturada, significa que os arquivos todos, eles estão distribuídos de forma praticamente aleatória na rede. O identificador do nó não tem nada a ver com as informações que ele tem dentro da rede. Então, se o 700 está procurando 210, como ele não sabe exatamente para quem perguntar, o que ele vai fazer é um broadcast, é um envio para todo mundo de todos os dados. Então, todo mundo que ele conhece aqui, ele conhece o 600, conhece o 500, o 300 e o 100. Então ele pergunta para todos eles: olha, você sabe onde está esse arquivo 210 que eu estou procurando? E eventualmente esses nós propagam a, a busca, né, o pedido dele. Já no cenário de busca estruturada, Aí, alguns nós cujo identificador seja próximo do identificador do próprio arquivo, então o identificador do nó 200, do identificador desse nó aqui é 200, portanto ele é responsável por saber uh, quais nós na rede tem arquivos cujo identificador seja próximo de 200, seguindo alguma métrica, por exemplo, a diferença né, entre o identificador dele, 200, e o próprio arquivo. Então, de 200 para 210 está próximo ele é responsável por saber quem tem os arquivos cujo identificador é 210. Então, agora o 700, ao invés de perguntar para qualquer pessoa na rede, ele pode perguntar para o 200 mesmo, olha, quem que é o nó que tem esse arquivo aí cujo identificador é 210? O nó 200 tem essa informação guardada na tabela dele, na DHT dele, uh, e aí ele pode dizer, olha, o 400 é quem tem esse arquivo, vai lá falar com ele, está aqui o IP dele, correspondente, Fala com ele que você consegue o arquivo. Então, essa é a ideia da busca estruturada. Uh, além desses conceitos básicos, foram discutidas algumas soluções específicas. A primeira delas foi BitTorrent, inclusive vocês fizeram uma parte experimental, espero pelo menos que tenham feito a parte experimental de usar o aplicativo em si para fazer download de arquivos, ver como acontecem as coisas na prática. A ideia do BitTorrent é permitir compartilhamento de arquivos entre usuários, de arquivos quaisquer, vídeo, música, arquivo de documento, PDF, seja lá o que for. Uh, e o funcionamento dele costuma ter ser separado em duas partes. Primeiro é encontrar o arquivo em si, então essa fase de busca, uh, que pode ser usando um servidor que a gente chama de tracker, ou rastreador, uh, ou então usando um mecanismo de busca estruturada que a gente falou antes de DHT. E aí, depois que ele acha os arquivos, com alguma das duas táticas aqui, uh, ele faz o download diretamente dos usuários correspondentes, usando duas estratégias para garantir a uh, disponibilidade da rede, disponibilidade dos arquivos na rede. Né? Que se um, uh, um nó desligar o seu computador, né? lembrando, são usuários finais, eles podem desligar o próprio computador a qualquer momento. Uh, se alguém desligar o computador, o arquivo não suma da rede. E uh, também que os nós não sejam egoístas, que eles ajudem uns aos outros. Uh, então, tem aqui na figura um exemplo: esse nó aqui está buscando, uh, busca um arquivo ou via DHT ou via tracker. E depois ele faz o download, encontrou aqui três uh, computadores que tem. Esse arquivo tem pedaços desse arquivo. Ele pergunta para esses nós quais são os pedaços que eles têm, e aí ele vai fazer o download usando essas duas características do mais raros primeiro e olho por olho. O que que faz o mais raros primeiro? Sabendo a lista de arquivos que os outros nós têm, ele vai dar preferência para pedir os arquivos que são os mais raros. Por exemplo, esses dois pedacinhos aqui tem só um uh, um correspondente dele na rede. Então ele vai dar preferência para um desses dois pedaços do arquivo, então ele vai falar provavelmente com o nó 1 ou com o nó 3 para fazer o download uh, então essa que é a, isso que é a política do mais raro primeiro dita, e o olho por olho dita que olha, se você me ajudar eu vou te ajudar, se você não me ajudar eu provavelmente vou procurar outra pessoa que possa me ajudar mais do que você então o que isso vai acontecer o que isso significa é que ele está fazendo o download de três nós, uma a 100 Kilobits por segundo, o outro a é 150 e o outro a 12. Então o que tiver menor velocidade, que é o nó 3, aqui ele vai, ó, oh, não, não quero mais falar com você. Ele desconecta desse nó e procura um outro, de tempos em tempos. Então, com isso incentiva-se a colaboração. Né? Se alguém não quiser entregar dados na rede, ele provavelmente não vai se comunicar muito tempo, pelo menos, com outros nós na rede. Então essas são duas das principais políticas do BitTorrent. E funcionam bem. Né? enfim, Quem fez a parte experimental deve ter visto que dá para fazer o download de arquivos grandes, no caso, um sistema operacional inteiro, por exemplo, de forma razoavelmente rápida. O Outro ponto que também foi alvo de aula experimental foi o Tor, que, inclusive, está aparecendo em várias reportagens atualmente na, na mídia. Né? Enfim, não por razões tão nobres, mas falando bastante de Deep Web, enfim, nos últimos. As últimas semanas apareceram várias reportagens a respeito. A ideia do Tor é permitir que os usuários naveguem na web com anonimato. A anonimato em que sentido? O IP, o endereço o IP dos usuários é de alguma forma mascarado por outros usuários. Então a ideia é que ao invés de falar diretamente com o servidor, você fala indiretamente com o servidor. Você manda uh, requisições uh, da sua máquina para diferentes máquinas no mundo e essas máquinas repassam para o servidor a requisição. Então, aqui no exemplo, uh, pensando na, na web normal, né, um servidor na internet, um Google, por exemplo, ao invés de acessar o Google diretamente, você passa por três nós, X, Y e Z, de tal forma que, do ponto de vista do servidor, parece que é o nó Z que está conversando com ele. Então, o servidor em si não sabe quem que é o usuário que está fazendo o acesso. O usuário sabe que ele está falando com o servidor, mas o inverso não é verdadeiro. E os nós no meio do caminho também não sabem quem está conversando com quem. Então, por exemplo, do ponto de vista do nó y, parece que é o x que está conversando com o z e não, enfim, o usuário final e um servidor web. Uh, e, obviamente, todo mundo que entra nessa rede vira um proxy. Então, enfim, esse usuário aqui está servindo como intermediário para outros usuários que estão usando a rede. É essa parte de colaboração típica de qualquer rede peer-to-peer. -peer. E nesse cenário também dá para fazer uma, um truque a mais, digamos, que é o que a gente chama de servidores escondidos. Dá para esconder o endereço IP do servidor também, não só do usuário. No primeiro cenário aqui, o usuário sabia quem era o servidor. Num segundo cenário, dá para fazer com que o servidor não seja visto pelo usuário e o usuário não seja visto pelo servidor. E mesmo assim, os dois consigam se comunicar. Parece mágica, mas na verdade é basicamente fazendo... O, o mecanismo é, faça um circuito Tor do lado do usuário, faça um circuito Tor do lado do servidor e une-se esses dois circuitos usando esse RDV, ou Rendezvous Point, é, ponto de encontro, que interconecta os dois circuitos. Então, quem fez a parte experimental deve ter visto que, por exemplo, o usuário consegue, do seu navegador, você consegue ver os endereços IP dos nós A, B e C, né? a parte do seu circuito, e não consegue ver do D, E e F. Não dá para saber o IP correspondente. E o servidor, do ponto de vista do servidor, parece que ah, o C, né? o ponto de encontro, é o mais longe que ele consegue enxergar próximo do usuário. Uh, ele não consegue ver nó, os endereços do B, do A, nem do usuário em si. Então dá para fazer comunicações anônimas dessa forma. Uh, dá para conseguir algum anonimato na internet fazendo esse tipo de, uh, de abordagem. E... Opa. e o terceiro tema e último na parte de peer to peer foi a discussão sobre criptomoedas. Essa foi a última semana que teve aula. Uh, então, tem uh, alguns conceitos. Na verdade, <laughs> explicar Bitcoin em apenas 20 minutos foi um desafio, 20 e poucos minutos <laughs> foi um desafio. Então, eu tentei trazer até alguns detalhes adicionais que talvez respondam algumas das perguntas que eu cheguei a ver no fórum, enfim, de uma forma geral. Uh, tem um processo um pouquinho mais detalhado de como as coisas acontecem. Então, relembrando rapidamente a ideia do Bitcoin, que é uma moeda na internet, uma moeda digital na internet. Uh, com alguns mecanismos de segurança bem uh, definidos. Uh, funciona basicamente como um livro de contabilidade digital. A ideia é todo mundo sabe o saldo uns dos outros. Dá para verificar o saldo de absolutamente qualquer usuário. Uh, os usuários não são identificados pelo nome, RG, CPF, nada uh, que identifique ele no mundo real, mas sim pelas chaves públicas deles. Então são identificadores Uh, que são tem uma cara de aleatório olhando a chave pública não dá para saber se quem é o usuário por trás daquela chave pública mas dá para saber o saldo de todas as chaves públicas dentro do sistema e aí você consegue receber dinheiro de alguém de uma chave pública você não sabe quem é no mundo real mas vem de uma chave pública que faz uma assinatura em cima das transações então o sistema funciona basicamente assim né? os usuários são representados por pseudônimos Uh, e aí eles conseguem trocar uh, dinheiro entre uns e outros. Uh, nesse cenário aqui, o que, são, que entra dentro do sistema são essas transações assinadas pelo usuário, o dono da moeda passa a moeda para outra pessoa, e isso permite eliminar intermediários. Não preciso, por exemplo, pagar um banco para fazer as transações para mim. Simplesmente eu verifico dentro do sistema a consistência dos saldos dos usuários, e eu sei quem que está... Passando dinheiro para frente, quem está recebendo dinheiro? Uh, de novo, as chaves públicas, os pseudo-identificadores. Uh, e, bom, uh, na verdade o Bitcoin foi criado para ser 100% sem intermediários, mas hoje na prática tem pelo menos um intermediário, que são as exchanges, que elas facilitam o acesso ao sistema. Dá para operar dentro do Bitcoin sem usar nenhuma exchange. Uh, só que você perde algumas das facilidades, backup, por exemplo, se você perder a senha, você pode perder os seus bitcoins. Dentro de um cenário com exchange, você tem algumas garantias a mais de disponibilidade, que você não vai perder o acesso aos seus bitcoins tão facilmente. Uh, antes de passar aqui para os detalhes do bitcoin, que é um pouquinho mais para frente, uh, um pouco mais avançado do que foi discutido em aula, tem algumas perguntas aqui. Vou aproveitar, que eu acho que é da parte anterior. Então, tem Algumas. Um, do Guilherme Augusto pergunta: é difícil criar uma criptomoeda? Uh, bom, é, criar a sua própria, provavelmente. Imagino que é. Vou fazer o Bitcoin do Guilherme. Uh, não exatamente, precisa de alguns conhecimentos de programação em si, uh, mas hoje tem bastante biblioteca, bastante código pronto para você criar a sua própria criptomoeda. Não é tão difícil assim. É, tem uh, por exemplo o Ethereum é o nome de uma plataforma de criptomoedas permite fazer algumas coisas uh, razoavelmente mais fáceis do que a, tem que partir do zero então tem bibliotecas prontas para fazer esse tipo de coisa uh, tanto que surgem criptomoedas com alguma frequência a parte provavelmente mais difícil é convencer vários usuários a entrarem na sua criptomoeda dá mas você tem que de alguma forma dar algum incentivo para pessoas começarem a usar. Lembrando, isso é peer to peer. Se só você participa da criptomoeda, você não vai conseguir passar para outros usuários. Não faz muito sentido. Então essa ideia de convencer usuários a, a utilizar é, é importante. Uh, o Clóvis Silva perguntou em que site posso encontrar os executáveis e os códigos fontes do blockchain. Então o blockchain não é exatamente uma solução. O blockchain é um conceito e você tem algumas implementações diferentes possíveis. Uh, tem a plataforma do GitHub, por exemplo, que é usada bastante para depósito de código livre. Tem algumas implementações de blockchain disponíveis. Uh, o, próprio, o próprio Bitcoin tem a implementação que você pode utilizar como base para a construção do seu próprio sistema. O Ethereum também tem. Então, assim, não existe um blockchain. Existem blockchains, um para cada diferente solução. Por exemplo, o, o blockchain do Bitcoin. É uma base uh, aí, uh, comum a todos os usuários. Então, todo mundo que lança moedas lança nesse blockchain. Mas você pode criar o seu próprio blockchain completamente independente do Bitcoin. Então, por isso que eu estou dizendo que existem vários blockchains. Dentro de uma solução, todo mundo entra em consenso, é igual para todo mundo, ou que está no conteúdo do blockchain, mas diferentes soluções vão ter blockchains uh, diferentes, separados, sem relação um com o outro. O Silvio Batista perguntou sobre o torrent. Os sistemas operacionais Windows e Linux têm algum serviço interno que consiga acionar sem utilizar a aplicação como BitTorrent? Caso tenha, qual seria o serviço e qual a porta? Olha, uh, em princípio não, é um aplicativo externo. É, o que o Windows faz é ele tem um mecanismo de BitTorrent interno, mas é só para fazer a distribuição de atualizações do próprio Windows. Então a Microsoft, em um certo momento, decidiu que, poxa, se tem tantos usuários que baixam as atualizações do meu servidor, por que, que os usuários não podem distribuir uns com os outros essa atualização? Aí reduz a carga no meu próprio servidor. Então, a partir do Windows 10 eles têm feito isso, mas não é para arquivos quaisquer, é para atualizações do Windows apenas. Então, em princípio, você teria que instalar um aplicativo para conseguir participar do, do BitTorrent para arquivos uh, genéricos, digamos. Uh, ah, bom enfim algum Linux né que Linux é tem vários vários sabores de Linux alguns Linux podem eventualmente vir com um, algum torrent interno uh, não tenho certeza de não saberia dizer qual distribuição tem algum mecanismo de torrent interno uh, Sueli Silva pergunta se eu estiver navegando com o Tor minha máquina poderá ser utilizada como nó para alguém mal-intencionado se isso acontecer não é perigoso vir a ter problemas legais Uh, bom, uh, pode ser usada por pessoas com, uh, com, por alguém mal-intencionado? Pode. É, afinal de contas, você é um nó na rede. Outros usuários vão se conectar através da sua máquina. Você não sabe que tipo de usuário está fazendo isso. Usuários são honestos ou são mal-intencionados. Agora, com relação a ter problemas legais, muito dificilmente, porque você pode alegar que eu não sabia e de fato você não sabia. Não tem como você saber o que está trafegando pela sua máquina quando você está no tor. Então a gente processar por algo que você não sabe que está acontecendo seria no mínimo irracional. É, não que eu digo que o direito é sempre irracional, mas uh, não faria sentido uh, esse tipo de coisa. É só chamar um técnico que ele vai falar que não faz sentido processar você. Eu vou, se for necessário. Uh, Roberto de Souza pergunta: arquivos torrent podem ser bloqueados por firewalls? Sim, é bem comum que isso aconteça, principalmente dentro de universidades. Então, se for baixar algum conteúdo que não seja, você não tenha certeza dos direitos autorais dele, por favor, não faça de dentro de uma universidade. Uh, mas dá para bloquear, sim, uh, o protocolo é conhecido, então são firewalls um pouquinho mais espertas do que firewall do tipo filtro de pacotes, são firewalls na camada de aplicação, elas veem o conteúdo que está trafegando e dá para bloquear especificamente torrent. Boa parte dos, das implementações de firewalls sabem fazer isso. E Herak, tu pergunta, todas as moedas virtuais funcionam como a Bitcoin? Uh, depende do que você quer dizer com como a Bitcoin. Tem diferenças uh, notáveis entre uma e outra. Por exemplo... Uh, o Zcash, o Zcash é uma moeda virtual que, ao invés de você ter as claras, todas as transações que são feitas dentro do sistema elas estão de alguma forma protegidas. Não dá para ver as transações em si. E aí tem um processo um pouco mais complexo para saber qual o saldo de cada um dos usuários. Na verdade, você nem acaba descobrindo o saldo deles. Você acaba descobrindo se ele tem saldo suficiente para a transação ou não sem saber o saldo específico. Então ele dá um pouco mais de privacidade, digamos, que o Bitcoin. Uh, e aí tem mecanismos diferentes de mineração também, além do Proof of Work, que é o que eu mostrei ao longo da aula e vou retomar aqui. Uh, tem mecanismos como Proof of Stake, que a ideia é uma pessoa que tem uh, bastante criptomoedas na rede, ela provavelmente é um pouco mais confiável do que outras para fazer as validações na rede. Então lá é, é dado alguma preferência para ela quando vai ser feita ou vai ser feito o processo de mineração. Então tem algumas diferenças. A ideia básica por trás de permitir usuários a troca de, de quantias aí podem ter um valor financeiro associado, isso é comum a toda criptomoeda. Os detalhes internos podem variar. Uh, e Roberto de Souza pergunta qual é o lastro de uma criptomoeda. <laughs> é, não tem lastro. É, no final das contas, é o quanto a pessoa deposita de confiança e isso acaba gerando um valor percebido. Enfim, é, é complicado essa história de, de lastro, de confiança em si, porque, enfim, se eu pegar um chiclete mastigado e tentar vender para você, você vai falar: não, eu não pago nada por isso, mas alguém pode pagar. Então, o valor por trás de um objeto qualquer, mesmo que seja um objeto virtual, como é o caso de uma criptomoeda, é muito relativo. É quanto a pessoa acha que aquilo vale. Né? Talvez demanda e procura ou algo do gênero. Hoje, o mais perto de lastro que o Bitcoin tem é que é caro energeticamente fazer a mineração. Então, o valor do Bitcoin, digamos, é realmente compatível com o custo para a mineração do Bitcoin. Mas isso é 100% artificial. Se hoje, hoje todo mundo falar, não, não quero mais Bitcoin, a moeda pode ir a zero e enfim, todo mundo perdeu dinheiro nesse exato momento. É, são ativos intangíveis, né? já aconteceu, há uh, economistas que dizem que é uma bolha, vai acabar em algum momento. Eu não sou economista, não sei dizer, mas o fato é, não existe um lastro específico, não tem um governo, não tem, sei lá, ouro ou algo do gênero que garanta que aquela moeda vai ter um valor mínimo, por exemplo. É como os usuários acharem que ela tem uh, valor, isso é o que uh, acaba gerando o valor dela. Até por isso que ela tem uma variabilidade bem razoável de preço. Uh, bom já está entrando bastante em criptomoeda também então acho que posso continuar por aqui discutindo a parte técnica por trás uh, então bom como eu disse é basicamente usuários trocando moedas uns com os outros esse é o processo por trás uh, do bitcoin e a ideia do blockchain que tá, uh, garante ali alguma coisa dentro do sistema ou alguma coisa é a ordem em que as transações aconteceram porque, sabendo a ordem que as transações aconteceram, eu consigo identificar ó, essa primeira moeda que foi gasta, portanto, o usuário não pode gastar ela de novo. Né? Conforme os exemplos apresentados em aula, essa é a ideia por trás do blockchain. Ele funciona como uma autoridade de carimbo de tempo, a TSA, a distribuída. Então, como é que funciona isso? Um pouquinho mais de detalhes do que foi colocado em aula. Tenho cinco minutos ainda antes do intervalo. As transações no. Bitcoin e no blockchain, de uma forma geral, são processadas em duas fases. Na primeira fase, os usuários geram as transações e eles distribuem essas transações para todos os outros usuários. Por hora, essas transações ainda não foram validadas, elas não estão no blockchain e, portanto, não se considera que elas são válidas necessariamente. Então, seria mais ou menos assim: suponha que o A resolva no instante T0. Enviar a moeda dele para alguém. Então isso aqui é uma transação de A mandando dinheiro para algum usuário dentro da rede. E essa aqui é a minha rede, eu tenho só seis nós na rede, uh, isso obviamente hoje é, tem muito mais nós né? uh, do que seis, mas no início do Bitcoin, enfim, não era irrazoável ter aí uma dezena de nós. Então o A gerou essa moeda e ele adicionou aí num, na num banco de dados dele dizendo, ó, oh, essas aqui são as transações ainda não validadas, precisa ser validadas ainda na rede. E ele avisa todo mundo, ó, oh, fiz uma transação. Então ele avisa aqui quem ele conhece, é né, uma rede distribuída, então ele vai fazendo um broadcast aí, entregando para quem ele conhece, ele conhece o B e o F, então ele manda pela rede, no instante T0 mais 1, chega neles essa transação, e aí vai passeando pela rede até que todo mundo saiba que essa transação existe. Então, nesse primeiro passo, só é, avisando da existência de transações. E, bom, isso é um processo assíncrono, né? não tem ninguém coordenando isso. Então, é provável que em diferentes instantes, a pessoas, os nós que estão na rede, aqui os mineradores, eles tenham visões diferentes de quais são as transações que existem para serem validadas. Então, aqui o A tem uma transação só, o D tem três transações, e, enfim. É, isso vai ficar até um certo ponto. Aí os usuários uh, vão descobrindo uh, a existência de moedas, tudo certo. Isso aqui não precisa ter um consenso entre quais as transações que existem na rede. Só que para você poder dizer quais moedas já foram transacionadas em um certo momento. Aí sim, você precisa fazer uma validação de todas elas, se existem saldos para aquelas transações e avisar todos os usuários e todo mundo tem que concordar. Ó, essa moeda já foi consumida uh, ou não consumida para evitar alguém de, por exemplo, duplicar moedas. Então, o que acontece no final das contas é, supondo que o D ele pega algumas transações do D é um minerador, aqui ele resolve pegar algumas transações para validar. Ele vai pegar, por exemplo, a azul e a amarela. Como é que ele valida se essa transação de fato é válida? Um, ele vai ter que verificar a assinatura digital em cima dessa moeda para ver se ela é válida, né? Se é o dono da moeda que está de fato passando ela para frente e se esse usuário tem tá saldo, né? Se ele não gastou essa moeda em um momento anterior. Estando tudo certo, ele coloca no blockchain usando aquele processo que a gente discutiu, né? De proof of work vou mostrar aqui de novo e avisa todo mundo, olha, eu acho que essa é a próxima o próximo bloco. Uh, que deveria todo mundo deveria concordar comigo que é o próximo conjunto de transações uh, válidas no sistema. Quando chega nos usuários, nessa né, essa informação de ó, esses dados são válidos, esses outros mineradores verificam se está tudo certo, se a assinatura está ok, se o usuário tinha saldo e se tiver tudo certo ele vai colocar cada um no seu blockchain. Então esse nó aqui o C ele já tinha essas duas transações dentro do uh, conjunto de transações não validadas dele, ele simplesmente adiciona agora o conjunto de validadas. E o nó ele nem sabia da existência da transação azul, ele tinha a amarela só, mas enfim, é uma transação válida, não chegou para ele na fase 1, mas não tem problema, chegou na fase 2, é válida, portanto, ele adiciona blockchain. Então nesse momento aqui, perceba que as nuvenzinhas de transações ainda não validadas não precisam ficar iguais, mas as transações todas uh, no blockchain, todo mundo tem exatamente a mesma visão da rede, todo mundo concorda com a ordem em que as transações foram feitas. Essa ideia é importante por trás do blockchain. Tem que ter um consenso aí de qual foi a ordem das transações, porque, como discutimos em aula, sabendo a ordem das transações, você consegue saber o saldo de todo mundo e verificar fraudes do tipo ah, alguém tentou duplicar uma moeda ou não tinha saldo desde o princípio tentou passar uma moeda falsa dentro da rede e é isso que o Bitcoin e o blockchain no caso ah, tentam evitar ah, e um ponto que eu não lembro se eu falei na aula ou não mas é importante a ordem das coisas que está no blockchain não necessariamente corresponde à ordem real em que as coisas aconteceram então se corresponder à ordem real bem se não não, não tem tanto problema, porque no final das contas, no cenário do Bitcoin, não faz diferença se a moeda que você está me entregando, você recebeu ela um dia atrás ou há 10 dias atrás. Ah, se a ordem que você recebeu a moeda é diferente da ordem que é, eu recebi a moeda. Enfim, é, se você recebeu ela há 10 dias, eu recebi há 5 dias, só que o blockchain diz exatamente o contrário, tudo certo, você tem a moeda nesse momento, você pode me passar ela? Se pode, então vamos embora. Então intervalo <laughs> agora então vamos fazer um intervalo voltamos em cerca de cinco minutos tá mais de volta, vou aproveitar aqui que surgiram algumas perguntas no intervalo, então vou responder aqui uh, Heracto Tavares pergunta é possível usar peer-to-peer -peer para dados de processamento? Uh, se eu entendi bem a pergunta, seria para pedir para outros nós processarem para você um certo arquivo, uh, se for exatamente isso, sim uh, procura por exemplo por acho que eu vou até anotar em cima do slide Uh, existe um sistema conhecido como SETI, s -E -T -I. Uh, at home. você for no Google procurar essa expressão, é, a tradução disso é: busca por vida, vida extraterrestre inteligente na sua casa. Uh, a ideia era um programa da, da NASA em que eles mandavam dados para uh, dados de uh, leituras diversas do universo uh, para o seu computador quando entrava na tela de descanso do seu computador uh, e você processava os dados que eles mandavam para você e você devolvia para a NASA. Então enfim, uh, é um exemplo de forma colaborativa de processar dados. E, enfim isso aqui foi usado também para o, o sequenciamento do genoma humano em um certo momento isso foi feito com DNA né enfim, sequenciamento de DNA os usuários usavam disponibilizavam seu computador para poder fazer esse tipo de processamento então dá é, semana dado a pessoa processa e te devolve a única parte difícil é convencer <laughs> os usuários a disponibilizar tempo de máquina para fazer esse tipo de coisa. Então qualquer rede peer-to-peer -peer, você tem que ter algum mecanismo de incentivo para os usuários colaborarem. Então entendo algum incentivo, sem problema nenhum. Uh, e a outra pergunta do Silvio Batista: uh, qualquer pessoa pode se tornar um validador dessas transações, uh, transações do, do Bitcoin? Então quem valida as transações são os mineradores? Qualquer pessoa pode colocar, usar a sua máquina para fazer o processo de mineração, lembrando que o processo é aquela história de proof of work, prova de trabalho. Então tem um custo computacional uh, por trás. É, hoje, uh, assim, quando o Bitcoin surgiu, qualquer máquina, qualquer computador pessoal conseguia fazer mineração de bitcoins e ganhar aquela corrida do consenso que eu falei durante a aula. não uh, dava para fazer a proof of work, a prova de trabalho, nas máquinas de usuários finais. Hoje, não é tão fácil assim. É, o problema todo é que tem empresas muito grandes que têm hardware especializado para fazer isso. Então, essas empresas dominam o mercado de mineração. Uh, uma pessoa com computador pessoal não vai conseguir ganhar a corrida do consenso facilmente então é mais fácil você perder dinheiro tentando fazer isso do que de fato ganhar dinheiro para você conseguir fazer esse tipo de processo de validação e ganhar dinheiro com isso né ser remunerado em bitcoins pela rede você precisa de uma quantidade de computadores um poder computacional razoavelmente alto então enfim é, é, qualquer pessoa pode mas dificilmente qualquer pessoa vai conseguir fazer a mineração de fato. Uh, tem mais uma do Bruno Perillo. Professor, poderia explanar sobre o uso de peer-to-peer -peer para compartilhamento de processamento em máquinas ociosas? Bom, é, foi basicamente, acho, o que eu falei, o set-at-home funciona exatamente para isso. É, quando a máquina não está fazendo nenhum tipo de processamento, você pode ter uma solução que entra o, a proteção de tela, né? enfim, que fica parado ali no computador e aí neste momento você pode fazer o processamento em cima. É, tem soluções para isso. Uma delas é o Set at Home. É, tem outras, uh, mas aí tem que buscar um pouquinho na internet para saber todas. A Set at Home é uma das mais clássicas que faz esse tipo de coisa. É, bom, por hora acabou, então voltando. Aqui, deixa eu só apagar o site at home, porque não tem relação com esse pedaço uh, do slide. Uh, como eu estava dizendo, então, voltando até no slide anterior, uh, os nós têm que entrar em consenso, então, sobre a ordem em que os eventos acontecem, colocando no blockchain, e essa é a ideia do blockchain, ou como funciona um blockchain, ou cadeia de blocos. Uh, a ideia toda é que cada bloco se encadeia no anterior, dizendo qual que é o hash correspondente do anterior. Então, o bloco, o identificador dele é o seu hash e o bloco diz quem é o seu anterior. Por isso que a gente chama de cadeia de blocos blockchain. Uh, então. Se todo mundo concorda com a sequência, todo mundo sabe a ordem em que as moedas foram transferidas de um usuário para outro, e isso permite você verificar o saldo de um certo usuário a qualquer momento. E aí você sabe se você traduzir, se, você, se uma transação que aconteceu ela é válida ou não. O usuário tem saldo ou não tem saldo. Ele já usou a moeda ou ele não usou a moeda. Então essa é a ideia por trás do blockchain. Então, como eu disse, uh, ele funciona como uma autoridade de carimbo de tempo, uh, de forma totalmente distribuída. Uh, e ah, tá, o, a ideia do hash, para quem lembra das aulas de, de segurança, ele impede qualquer tipo de alteração dentro daquele bloco. Né? Ele permite, na verdade, ele não impede, ele permite detetar tentativas de alteração dentro de um bloco. Então, se o hash desse bloquinho aqui é 07, isso é calculado em cima de todo o conteúdo, uh, esse bloquinho no instante T mais 2 aqui. Uh, se alguém tentar alterar o conteúdo, vai ser um hash diferente. E aí, o bloco que vem logo na sequência, que apontava para esse valor de hash 07, o que vai acontecer é que ele não vai mais apontar <laughs> para esse bloco. Então, tentativas de alteração são facilmente detetáveis. Uh, bom essa é a ideia do, do blockchain e quem que coloca os dados no blockchain como é uma rede aberta e como até perguntaram qualquer um pode tentar entrar na rede e fazer essa validação é, tem que tentar organizar de alguma forma porque senão fica bagunça né enfim cada um fala uma coisa e ninguém chega num consenso cada um vota no seu próprio bloco como sendo o próximo dentro da rede para ganhar os bitcoins correspondentes, né porque lembrando, validar significa ganhar bitcoins, tem uma remuneração dentro da rede. Uh, tem que de alguma forma organizar quem que é o próximo nó que pode falar qual que é o, o bloco, o próximo bloco. E para isso, como seres humanos gostam de fazer, fazemos uma competição. O primeiro que ganha a competição é o usuário, o minerador que pode colocar. O, pode dizer para o resto da rede quem é o próximo bloco a ser colocado dentro do blockchain. Então essa é a ideia por trás da prova de trabalho, que está aqui, uh, a mineração, esse é o processo de mineração, que é você ficar tentando resolver um desafio computacional uh, com um custo conhecido e o primeiro que resolve esse desafio é o usuário que vai receber o dinheiro da rede. Eu dei um exemplo em aula que era um exemplo mais lúdico, tinha uma conta que tinha que ser feita. A ideia aqui é: eu trouxe alguns detalhes de verdade de como funciona o, uh, esse processo de mineração. Então, o Bitcoin ele foi projetado para que demore 10 minutos. Entre uh, você começar a fazer a validação de um bloco e terminar essa validação, ficar procurando aquele valor, né, aquele nonce que eu chamei, uh, que é colocado dentro do bloco para satisfazer uma certa relação. Que relação é essa? A ideia é esta tá aqui: você tem que achar o identificador do bloco, não pode ser qualquer identificador. Você tem que achar um identificador que seja os primeiros 42 bits dele, hoje, tem que ser zeros. Então, o que, que isso significa? Que você tem que testar mais ou menos do, é, 4 mil, milhão, bilhão, trilhão, 4 trilhões de uh, tentativas antes de você conseguir achar o, uh, o valor correto a ser colocado dentro de um bloco, para o resto da rede aceitar isso como sendo o uh, bloco que satisfaz uh, o, o desafio da mineração. Então, essa é a dificuldade hoje. Começou com menos, eram 32 bits zeros no início. Hoje, enfim, hoje, abril de 2019, eu verifiquei há poucos dias, está em 42 bits zeros, mais ou menos 42 bits zeros. Uh, eu, o objetivo, no final das contas, é que demore da ordem de 10 minutos. A mineração em si, hoje, eu falei que remunera os usuários, então, o minerador que consegue achar o bloco ganha bitcoins, quanto ele ganha hoje? 12.5 bitcoins é a remuneração. E, enfim, considerando que são 10 minutos o tempo de mineração, são 144 blocos gerados por dia, mais ou menos. Cada bloco pode ter várias transações lá dentro. Uh, e os custos de você fazer isso? Ah, bom, tem aqui o valor do Bitcoin, está da ordem de 4 mil dólares um Bitcoin, então 12.5 bitcoins, faça a conta, é bastante dinheiro, bem mais que o meu salário. Uh, e os efeitos colaterais desse tipo de coisa? É, quanto custa para fazer isso? Bom, hoje a, o processo de mineração de Bitcoin tem consumido 0,24% de toda a energia mundial uh, só para ficar <laughs> procurando a, a, a ganhar esse desafio, né, computacional, achar aí um hash que comece com 42 bits zeros e uma pegada de carbono de 231 quilos de gás carbônico por transação. Então, enfim, há críticas nesse sentido. Há pessoas que defendem que não, mas ah, bancos gastam muito mais do que isso. Mas, enfim, não vou entrar nessa polêmica. Esse aqui são só alguns números que descrevem o Bitcoin de verdade, sem as simplificações que eu fiz ao longo da discussão. Ah, bom, então isso aqui é o fato da mineração. E do ponto de vista técnico, tem aqui um exemplo do que seria um cenário de mineração. Foi inclusive um exercício que foi passado para vocês. Então suponha que tenha quatro transações ainda não validadas na rede. Temos um minerador, três usuários A, B e C. O usuário A tem cinco bitcoins, o B tem dez bitcoins, C e M, não C e o minerador não tem uh, nenhum bitcoin no momento. E aí existem quatro transações aqui, ó. Essa primeira transação é A mandando 5 bitcoins para B e ele não quer pagar a taxa de mineração. A segunda é B mandando 5 bitcoins para C e ele paga dois bitcoins para quem minerar, esse, quem fizer a validação desse bloco. A, a terceira transação é A mandando para C quatro bitcoins e pagando um de taxa de transação. E a quarta transação. É o A mandando cinco bitcoins para o C e pagando um de taxa de mineração. Então é isso que aparece na rede para um minerador e ele pode escolher quais transações ele vai colocar no bloco como sendo as próximas. Uh, a mineração vai remunerar, ele vai gerar um Bitcoin que ele vai receber simplesmente pelo fato de conseguir fazer essa validação. E, bom, então ele ganha dinheiro assim e também pela taxa de mineração correspondente. Então, enfim, olhando esse cenário com essas possibilidades, é bem provável que o minerador inclua transações como, por exemplo, a 2 e a 3. Por que a 2 e a 3? Porque tem uma taxa de mineração que, somada, vai dar mais 3 bitcoins para ele. Então, a ideia de pagar uma taxa de mineração é meio que uma taxa voluntária. Que alguém que faça uma transação uh, aceita para pagar para os mineradores, é exatamente para dar preferência para essas transações, para elas entrarem mais rapidamente dentro do blockchain. Uh, então, enfim, essas transações são válidas, a 2 e a 3. Então, na linha que eu estou circulando agora, tem aqui essa possibilidade. Uh, o que, que seria o saldo no final das contas? O A fica com saldo zero, porque ele passou 5 para. Ah, desculpa, ele passou. Isso é 5. Ele passou 5 para, para, então, para, um para, uh, para o Nó C e para o minerador. Então, 4 para o Nó C mais 1 para o minerador. O Nó B fica com 3 bitcoins, porque ele passou 5 para o Nó C e 2 para o minerador. E aí o Nó C fica, então, com a soma, 5 né? mais 4 dá 9. E o minerador recebe a taxa de transação de 3, mais um Bitcoin que é gerado na rede, que foi, pelo fato dele ter validado essa transação, ele recebe esse valor. Uh, tem outras combinações possíveis aqui no quadro. Uh, uma transação que seria inválida é, por exemplo, a 4. Ao fazer a verificação dessa transação 4, o minerador vai olhar que A está tentando mandar 5 Bitcoins para o C e ainda pagar. Um Bitcoin de taxa de mineração. Mas o A não tem seis Bitcoins para passar, ele tem só cinco. Então, essa transação inválida vai ser rejeitada na rede. Então, esse tipo de verificação é feita se os usuários têm saldo ou não. Enfim, gerar essa transação, o A consegue. Ele cria lá alguns dados inválidos, assina digitalmente e manda para a rede. Só que não passa porque os mineradores fazem esse tipo de verificação. Então, essa é a ideia por trás do processo de mineração. Tenho aqui alguns exemplos para vocês. Ah, tá. Aí, eu, agora eu vou só dar uma olhadinha se tem perguntas, porque esse último pedaço ainda não foi liberado para vocês. As duas últimas aulas são sobre nuvem, ah, duas, duas, dois aspectos de nuvem, alguns mais básicos e o outro é a nuvem por dentro, que tem por trás das nuvens computacionais, uh, mas acho que vocês não vão ainda ter dúvidas porque vocês ainda não viram o conteúdo. Então vou tentar responder algumas perguntas aqui. Eventualmente faço uma uh, apanhado geral do que, que vem por aí. Então voltando, uh, agora eu tenho que lembrar onde eu parei aqui. Uh, Célio Nobre pergunta: Como deve ser o hardware de mineração? Porque as pessoas usam aqueles arranjos com várias placas de vídeo. Uh, tá, vamos lá. Uh, como tem que ser um hardware de mineração? Tem que ser um hardware que consiga fazer vários. Deixa eu voltar aqui que não dá para ver. Uh, consiga fazer vários cálculos de hash por segundo. Então, o custo é Preciso fazer vários hashes. Então preciso de um hardware que consiga fazer vários hashes, fazer o cálculo de vários hashes. É, se vocês lembrarem da aula de segurança, hash é um conjunto de operações razoavelmente barato. Mas é que não é um hash só. São da ordem de 4 trilhões de hashes. É, quem conseguir fazer primeiro é quem ganha os bitcoins correspondentes. É, então, assim, um computador sozinho não vai ser a melhor das ideias. O que as pessoas estão usando hoje, de fato, dois tipos de arranjos. Um, como você uh, mencionou, é GPU, é placa gráfica, uh, placa de processamento gráfico. Por que placa de processamento gráfico? Porque esse tipo de placa tem muitos núcleos de processamento. Então, um PC hoje, um computador pessoal, ele tem da ordem de quatro núcleos. 8 núcleos talvez uh, uma placa gráfica por um preço compatível com um, esse um processador com quatro oito núcleos tem da ordem de dois mil núcleos quatro mil núcleos oito mil núcleos então o custo por núcleo de uma uh, núcleo de processamento de uma placa de processamento gráfico é bem mais baixo do que de um processador genérico, como é o caso de um de um PC, o que vai dentro do PC1 e 5, e 7, esse tipo de, uh, de processador. Então, bom, esse é um dos tipos de, uh, de hardware que são utilizados. Não é tão utilizado hoje GPU, porque GPUs consomem muita energia. Então, nem é o preferível hoje. O que é mais usado, tem crescido pelo menos, é uh, o uso de. É, o nome é ASIC. A-S-I-C. Uh, que são hardwares uh, dedicados. Eles foram construídos para fazer hash. Então, por ordem de especialização. Tem hardware genérico, tem processador genérico que vai dentro de um computador pessoal. Tem computadores, eh, placas gráficas, que elas foram construídas para processamento gráfico. Mas por terem muitos núcleos, dá para adaptar para fazer várias tarefas em paralelo. Por exemplo, hashes em paralelo. E tem o melhor dos mundos, que é desde o início, desde a concepção, eu vou construir um hardware que a única coisa que ele sabe fazer é hash. Aí dá para otimizar mais, enfim, consumindo menos energia do que uma, uma GPU e uh, sendo muito mais rápido em termos de processamento do que um computador um processador genérico então essa é a ideia dos hardwares que são usados hoje GPUs e ASICs são os mais comuns na verdade talvez vocês tenham visto ASICs na aula de hardware talvez alguns cursos tenham tido uh, tem mais um não deu o nome, aluno pergunta: uh, existe algum local com credibilidade para se vender os bitcoins pelo valor que vale e receberem reais, por exemplo? Conheço alguns amigos que têm vários, mas não conseguem vender pelo valor que valem. Conclusão: entraram e não conseguem sair e, pegar um dinheiro, e pegarem o dinheiro real em sua conta bancária ou cartão de crédito. É, então, as exchanges são as entidades normalmente responsáveis por fazer essa troca. Uh, como qualquer conversão de moeda, elas não vão pagar o máximo possível. Né? Elas vão cobrar algum tipo de taxa e, por mais que eu disse aqui, vale quatro, mais de 4 mil dólares um Bitcoin, elas não vão pagar quatro mil dólares o Bitcoin. Elas vão pagar abaixo até para ter algum tipo de lucro. Então, enfim, é, não tem um jeito tão fácil. O mais fácil é eventualmente, é, o Bitcoin até surgiu para isso, é trocar Bitcoin por algum tipo de serviço. Então, talvez alguém tope fazer uma reforma na sua casa uh, por um valor correspondente a Bitcoins. Então, você não transforma exatamente em dinheiro, você entrega os Bitcoins, a pessoa devolve o serviço correspondente. Então essa é uma possibilidade. Agora transformar em cash é um pouquinho mais mais complexo. Uh, e mais uma. Roberto de Souza pergunta: os custos colaterais referem-se a quanto hardware uh, de um minerador gastou de energia elétrica? Pegada de carbono é a quantidade de dióxido de carbono gasto para gerar energia elétrica? Tá. Uh, vamos lá. O... A parte de custos colaterais que está aqui, esse 0,24% de energia, significa que todos os mineradores do mundo, com os hardwares que eles estiverem utilizando, o custo, o uso total de energia deles é 0,24% de tudo que é gerado hoje pela humanidade. Então, todas as usinas do mundo geram uma certa quantidade de watts, né, terawatts, muito mais que tera, petawatts, uh, uma quantidade enorme de energia. Uh, e os mineradores pagam suas contas de energia e o quanto eles estão pagando é 0,24% de toda essa energia gerada. Então, essa aqui é a ideia, assim, não é um minerador, são todos os mineradores do mundo que gastam essa quantidade aqui. Uh, e pegada de carbono tem a ver com. É um cálculo meio complexo para tentar descobrir qualquer atividade uh, quanto, ela, uh, quanto ela gera de gás carbônico no mundo, direta ou indiretamente. No caso do Bitcoin, tem bastante a ver com geração de energia. Então, suponha que, uh, só, pior caso. Uh, Todos os mineradores de Bitcoin estejam usando usinas termoelétricas a carvão para gerar a energia que eles estão consumindo. Então, nesse caso, dá para ver diretamente quanto é o custo em gás carbônico que foi emitido, né? enfim, é quanto de carvão foi queimado. Uh, já se for enfim, usinas hidrelétricas e afim, a pegada de carbono acaba decrescendo. Então, é basicamente uma tentativa. De traduzir uma ação qualquer, uma atividade humana, em quanto de carbono é colocado na atmosfera é, por conta dessa ação humana. Então, enfim, tem a referência. Aqui você pode ver como eles fazem o, o cálculo especificamente. Voltando. E bom, tá. Acabaram-se as perguntas em si. É, como eu tenho pouquinho tempo, deixa eu ficar no meio da câmera. <laughs> ah, Vou só colocar rapidamente o que vocês vão ver nas próximas duas aulas, que é computação em nuvem. Então, a ideia é falar um pouco dos modelos de como fazer nuvens computacionais, como contratar serviços de nuvens computacionais. Tem três tipos: é... é IaaS, PAS e SAS, infraestrutura como um serviço. Plataforma como um serviço e software como um serviço. Isso vocês já até tiveram em aulas anteriores, só tem um pouquinho mais de exemplos, uma discussão um pouquinho mais aprofundada. Uh, uma discussão sobre modelos de nuvem, uh, modelos de, de implantação de nuvem, pode ser pública, privada ou misto desses dois, que é a nuvem híbrida. E na última aula, a ideia é falar o que está por trás. Das nuvens. Então, um pouco sobre centros de processamento de dados, uma questão um pouco de custos que aparecem nesse cenário, energia, de novo, é um custo importante dentro desse tipo de cenário, e a parte de virtualização em si, tecnologias de virtualização. Tem várias formas, a ideia é falar um pouquinho de máquinas virtuais e um pouquinho do que está na moda hoje, que é virtualização em nível de sistema operacional, também conhecido como containers. Então, é basicamente isso. Acho que encerrou. Então, até a próxima. Nos vemos nos fóruns da disciplina. Tchau, tchau.